Senhoras e senhores, boa noite, autoridade presente, sejam todos bem-vindos. Sobre a proteção de Deus, iniciaremos a abertura da sessão solene da entrega Medalha Tiradentes ao senhor Abraão Davi Neto, prefeito da cidade de Nilópolis. Solicito ao cerimonialista que conduza o senhor até a mesa de honra. Cadê nosso prefeito? Cadê a folha? Gostaria também de convidar nosso líder de governo, o senhor deputado estadual, doutor Serginho. Gostaria de convidar também professora Flávia, nossa vice-prefeita. Gostaria também de convidar doutora Daniele, nossa secretária de Fazenda. Gostaria de convidar também para compor a mesa, doutor Bruno Cabral, nosso vice-presidente do DETRAN do Estado do Rio de Janeiro. Gostaria também de convidar meu amigo e parceiro deputado federal, Ricardo Abraão. Gostaria também de convidar vereador do município do Rio de Janeiro, vereador Celso Costa. Gostaria também de convidar vereador Leandro Hungria. E na mesa de extensão, meu amigo e irmão Rodrigo Castro, assessor especial do governador Cláudio Castro. Gostaria também de convidar Antônio Costa, secretário do município de Cultura de Nilópolis. Grande Antônio. Solicito a todos que conduzam até a mesa de honra. Calma que é a primeira vez, a gente fica nervoso, né? Solicito a todos que coloquem de pé em posição de respeito para ouvir o hino nacional. Pátria amada, dos filhos deste sol resplandecente, pátria amada, Brasil.
Chegou o momento tão esperado do nosso homenageado da noite. Eu poderia falar aqui durante horas sobre Abraão Davi Neto, ou como é carinhosamente conhecido por todos, Abraãozinho. Falar um pouco da família. A história da sua família se confunde um pouco com a história da cidade de Nilópolis. Muitos de seus familiares já tiveram a oportunidade de contribuir na vida pública da cidade, e contribuíram muito. Mas quero destacar a figura de seu pai, o eterno prefeito Miguel Abraão Davi, que se tornou uma figura muito querida e inesquecível para todos nós nilopolitanos. Miguel foi vereador, foi prefeito, e de seu pai, Abraão aprendeu desde cedo o amor por Nilópolis, o amor pelo povo nilopolitano. Igualmente foi vereador por 4 mandatos e agora é prefeito. A nossa amizade, fala um pouco da nossa amizade. Tive a oportunidade e o privilégio, na Câmara Municipal de Nilópolis, ao lado de Abraão, exercer o meu primeiro mandato de vereador. Ali se nasce não só um bom relacionamento entre os pares, mas também naquela casa legislativa, mais uma amizade sincera, uma parceria e um sonho de fazer cada vez mais por Nilópolis. Meu irmão, obrigado por tudo. Quero convidar meu amigo, parceiro Rodrigo Castro para fazer uma breve saudação em nome do nosso governador Cláudio Castro. Rodrigo Castro. Boa noite a todos. Bom, é muito difícil, Rafael, deputado Rafael, falar nesse plenário aqui pela primeira vez e falar de improviso, deputado Serginho. Vocês que têm esse hábito aqui já estão tão acostumados, mas para a gente até tem que fazer uma colinha aqui, senão a gente não consegue também tamanha alegria, satisfação de estar participando desse momento que é tão especial. Bom, desejar boa noite a todos, em especial aqueles que, assim como eu, são nilopolitanos. Porque essa noite, mais do que uma homenagem e reconhecimento ao nosso prefeito Abraãozinho Davi, é uma noite que enche de orgulho a todos aqueles que, assim como eu, são nilopolitanos, todos os nilopolitanos que estão aqui, e que temos a oportunidade de ver na figura desse nosso prefeito a nossa cidade aqui homenageada nesse histórico plenário do Palácio Tiradentes. Meu irmão Abraãozinho, na noite de hoje, você que construiu toda uma vida de trabalho dedicando-se à sua cidade, também nos enche de orgulho de sermos nilopolitanos, também pela admiração e carinho que todos temos por você. Sua medalha Tiradentes, assim como cada dia que você dedica à nossa cidade, inspira cada um de nós para que trabalhemos mais juntos, cada vez mais, pelo melhor para a nossa população. Assim como também faz o nosso querido deputado estadual Rafael Nobre, a quem eu saúdo aqui presidindo essa sessão, e te olhando daqui, Rafael, olhando você talvez pela primeira vez presidindo uma sessão, se não na casa, mas nesse plenário histórico, a gente tem a certeza que você não tem o sobrenome Nobre em vão. Tenho tido a grande satisfação de acompanhar o trabalho do deputado Rafael Nobre, agora de forma mais estreita e mais permanente, nesse seu primeiro mandato aqui na casa. E a gente tem a certeza que essa nobreza que você tem no sobrenome, você também carrega no seu coração, porque é visível a sua luta pela nossa gente, e por isso a gente sabe que você vai muito longe, deputado. Aproveitando, saudar aqui também, trazendo um abraço fraterno do nosso governador, nosso líder de governo, doutor Serginho, deputado estadual. Rafael, Abraão, vocês sabem que pode sempre contar comigo, sendo esse elo de ligação da nossa cidade de Nilópolis com o governo do estado, com o executivo estadual. Trago aqui um abraço fraterno, como disse, do governador Cláudio Castro e também do nosso vice-governador Tiago Pampolha, que hoje mesmo esteve conosco lá pela manhã na abertura da nossa feira literária da Baixada Fluminense,
um evento extraordinário e talvez único na história da nossa cidade. E aí, aproveitando, eu faço um parênteses para parabenizar o nosso secretário de Cultura, Antônio, pela realização desse magnífico evento, Antônio. Trago também aqui esse abraço às demais autoridades, em especial ao nosso eterno deputado Ricardo Abraão, a quem também nos honra muito ter a certeza de que nas próximas semanas vai estar retornando ao seu mandato de deputado federal e construindo mais esse elo com o nosso governo do Estado. Ricardo Abraão, que é outro grande filho de Nilópolis, que carrega no seu DNA e no seu sangue o caráter e o carisma do maior prefeito da história que essa cidade já teve. E aí, com todo respeito ao nosso homenageado, que também é um discípulo dele, a gente não pode deixar de assim registrar que Farid Abraão, o nosso maior prefeito que a cidade de Nilópolis já teve. E por citar grandes prefeitos, eu não poderia deixar também de homenagear na figura dessa noite, não poderia passar em branco sem que a gente citasse aqui aquele que foi a grande inspiração, como bem lembrou o Rafael, para que o nosso irmão Abraãozinho chegasse aqui onde chegou, o nosso saudoso prefeito Miguel Abraão. Eu vou até deixar a cola de lado aqui, porque eu tenho uma passagem muito especial para falar sobre a minha história pessoal de vida com meu irmão Abraãozinho, que hoje é o prefeito Abraãozinho aqui homenageado, mas eu queria revelar a todos que eu também fui prefeito de Nilópolis, pelo menos por um dia. Eu tive a oportunidade, com 6 anos de idade, de ser escolhido na escola que eu então estudava para representar os alunos, professora Flávia, nossa vice-prefeita, da rede, no desfile de 7 de setembro, no tradicional desfile de 7 de setembro, na Avenida Mirandela. E ali eu tive a oportunidade, aos 6 anos de idade, receber das mãos do então prefeito Miguel Abraão a faixa de prefeito da cidade. E eu guardei aquela faixa durante muitos anos com muito carinho, mas eu não poderia imaginar o que o futuro me reservava, que era, anos depois, conhecer o filho do então prefeito Miguel Abraão e, ao longo de muitas décadas, poder desfrutar da sua amizade, desfrutar do carinho que eu sei que esse cara tem como ser humano. E depois de muitos anos, depois de termos a oportunidade de estarmos juntos, assim como com o nosso hoje vice-presidente do DETRAN, Bruno Cabral, assim como com o nosso vereador Leandro Hungria, ali convivendo em momentos de amizade, participando não só da construção de vida profissional do hoje prefeito Abraãozinho, mas também podendo dividir com ele gratos momentos de amizade. E no dia em que a gente pôde ver eleito nas urnas o Abraão, eu falei para ele que eu tinha um presente para ele, que eu não tinha mais aquela faixa que eu tinha guardado por muitos anos, mas não por muitas décadas. Ela se perdeu ao longo da vida, Rafael, mas que eu tinha uma foto daquele momento e que ali eu pude mostrar para o Abraão e falar para ele que, para mim, aquele gesto do pai dele passando a faixa para mim era um prenúncio que, na verdade, um dia a gente iria conseguir ajudar, construir, ver e aplaudir o filho dele como prefeito da nossa cidade também. E hoje a gente está aqui, Abraão, te entregando essa medalha Tiradentes, com a certeza de que isso é só mais um capítulo na sua vitoriosa e brilhante trajetória e que você ainda tem muito para fazer por Nilópolis e pelo Estado do Rio de Janeiro. Parabéns, meu irmão, sucesso nessa trajetória. Parabéns pela fala, meu amigo. Quero convidar aqui agora, que faça uma breve saudação, o vereador Leandro Hungria. Boa noite. Cumprimento aqui a mesa, nosso presidente dessa sessão, meu amigo, meu irmão, deputado estadual Rafael Nobre. Agradeço o convite, é uma honra para mim estar hoje aqui nesse Palácio Tiradentes,
nessa casa legislativa, nesse parlamento, representando a Câmara de Vereadores. Cumprimento aqui meus colegas, vereador Farol, vereador Alvinho, vereador Rafael Regis, a mesa, vereador Celso Costa, secretária Daniele, nossa professora Flávia, vice-prefeita, doutor Bruno Cabral, nosso deputado federal Ricardo Abrão. E o nosso homenageado de hoje, que fez que todos nós, nilopolitanos, estivéssemos aqui hoje para prestigiá-lo, que é uma honra muito grande, uma honraria do Estado, deputado, que hoje nosso prefeito Abrãozinho, que é até difícil falar de prefeito, porque é igual o Rodrigo falou ali, nosso amigo, nosso irmão, pela simplicidade que ele é. Então, é uma justa homenagem. Então, nós temos praticamente ali a mesma idade, são mais de 15 anos de amizade, e eu lembro aqui, como muitos daqui vão lembrar, meus avós, Orlando Hungria, Alírio Cardoso, junto com Farid Abrão, junto com Miguel Abraão, e construindo um legado gigantesco na nossa cidade de Nilópolis, que é isso que o nosso prefeito Abrãozinho vem fazendo com a nossa cidade de Nilópolis, valorizando a nossa cultura, como nós vimos hoje a abertura daquele festival maravilhoso, com as nossas crianças, com o nosso esporte, com o nosso lazer. E eu fico muito honrado de estar hoje no Legislativo, de ser um amigo fiel e leal. Pode ter certeza disso, que eu sempre estarei junto com esse grupo político de trabalho que aqui está formado. Muito obrigado a todos e parabéns, meu amigo, meu irmão. Vamos com tudo. Parabéns, Leandro. Quero convidar aqui meu amigo, parceiro, grande vereador Celso Costa. Boa noite a todos. Glória a Deus pela saúde, pelas nossas vidas. Obrigado, Rafael, pelo convite, e o prefeito também, de estar compondo essa mesa. Gostaria de cumprimentar o presidente Rafael, no caso. Gostaria também de cumprimentar a todos da mesa, porque lá do outro lado tem o deputado federal, tem o doutor Bruno, que não dá para enxergar daqui. Cumprimentar a vice-prefeita, a Daniela Gira, e o Leandro Hungria, que é o vereador da cidade de Nilópolis. Dizer a todos e dizer a você, prefeito, nessa casa, nessa atmosfera, uma casa onde a maioria dos vereadores ou prefeitos de cidade sonham um dia estar como deputado estadual, assim como o Rafael sonhou no passado de ser deputado estadual, está aqui hoje fazendo uma justa homenagem. Essa mesma atmosfera que aqui hoje está, nós sentimos essa atmosfera lá na Câmara dos Vereadores, onde eu tive o prazer e a honra de homenagear o nosso querido prefeito Abrãozinho com a medalha, no caso não foi nem medalha, foi um título de cidadão honorário. E esse título de cidadão honorário nasceu do encontro que nós tivemos juntos, da minha homenagem que eu fiz ao Rafael Nobre, da medalha Pedro Ernesto. E no cerimonial, naquela sala cerimonial, o Abrãozinho, ele me confessou que no passado bem remoto, um amigo nosso em comum, o Alberto Sage, que era vereador na época, infelizmente veio a falecer, havia prometido ao Abrãozinho o título de cidadão honorário da cidade do Rio de Janeiro. Naquela ocasião, numa solenidade muito linda de medalha de Pedro Ernesto ao querido amigo, parceiro e irmão Rafael Nobre, eu ouvi da boca do homenageado dessa noite essa história. No dia seguinte, eu procurei se havia alguma publicação, se havia algum pedido de homenagem de cidadão honorário da cidade, e eu encontrei lá o querido e saudoso Alberto Salles. Ele chegou a requerer, levou à votação a medalha, no caso não, a homenagem, e infelizmente não conseguiu entregar porque veio a falecer. E eu prometi
ao prefeito Abrãozinho que eu tentaria desarquivar essa homenagem e não teria dificuldade nenhuma de eu entregar essa homenagem ao Abrãozinho no nome do ex-vereador Alberto Salles. Mas, infelizmente, pelo regimento da casa, não permitia que a gente fizesse o desarquivamento e eu tive que fazer um novo requerimento. Quis Deus que fosse eu que, através de mim, entregar ao Abrãozinho o título de cidadão honorário da cidade do Rio de Janeiro, e não deixei nessa noite de homenagear também um falecido e amigo e ex-vereador também, Alberto Salles. É uma honra muito grande, Rafael, fazer parte dessa mesa com as demais autoridades, nessa Casa de Leis aqui como a Lerge, assim como foi na Câmara de Vereadores, fazer parte dessa história do excelente prefeito, da tradicional família ali da cidade, da pequena cidade, princesinha da Baixada, Kenny Lopes. É mais do que justo, Rafael. Parabéns para você, deputado, por essa justa homenagem. E parabéns mais ainda, Abrãozinho. Que Deus te ilumine o teu caminho, sucesso na tua vida, na sua trajetória. Um grande abraço, uma boa noite a todos. Grande Celso. Quero convidar aqui para fazer uma breve saudação, Dr. Bruno Cabral, nosso vice-presidente do DETRAN do Estado do Rio de Janeiro. Uma boa noite a todos. Eu gostaria de saudar a mesa na pessoa do meu irmão, querido amigo, presidente, deputado Rafael Nobre. Na figura do deputado, eu saúdo todos os amigos que compõem essa mesa e a todos os presentes dessa noite. Na última vez em que estivemos reunidos para homenagear o Abrão, como bem citou o vereador Celso, eu dividi com os presentes uma experiência do maior e melhor conselho que um amigo já me deu na vida, que foi me aproximar de Deus. Naquela ocasião, contei da oportunidade em que o Abrão teve esse gesto por mim. E hoje, numa tentativa de retribuir mais um momento simbólico da carreira dele, um momento marcante, eu gostaria de deixar aqui... Alô, som. Bom, prossigo. Eu gostaria de deixar aqui uma pequena retribuição daquele gesto tão simbólico. Eu vou fazer a leitura aqui de uma pequena oração que eu considero indispensável para qualquer um de nós, em especial aqueles que trabalham na vida pública e, mais em especial ainda, ao Abrão como prefeito, que certamente, por mais de uma oportunidade, ele deve passar por situações que demandam a necessidade de se relembrar dessa oração. Ela diz o seguinte: concedei-nos, Senhor, a serenidade necessária para aceitar as coisas que não podemos modificar, coragem para modificar aquelas que podemos e sabedoria para distinguir umas das outras. As pessoas que trabalham com o setor público tomam decisões que afetam a vida de milhares e milhões de pessoas, o que não deve ser, de fato, nada fácil. Dizer que a serenidade, ela não é fruto das circunstâncias, mas sim o que sobrevive a elas. E ao longo dos anos em que observo as atitudes e o trabalho do prefeito Abrão, é inegável que não apenas a sua serenidade, mas o seu caráter sobrevive às circunstâncias impostas pela vida pública. Acredito que através das nossas vidas nós criamos ações que resultam na multiplicação de reações. E esse poder que todos possuímos, esse poder de mudar o curso da história da vida de outras pessoas, é o verdadeiro poder de Deus. E no exercício do mandato de prefeito, Abrão, o que eu te desejo é isso: muita sabedoria, muita serenidade. Não se esqueça que você pode contar com cada um de nós que está aqui essa noite te prestigiando, e que você siga firme e ainda mais próspero. Muito obrigado
Rafael, por me permitir estar aqui mais uma vez. Uma boa noite a todos. Parabéns, grande doutor Bruno. Quero convidar aqui a nossa secretária de controle interno, Daniela Vilas Boa. Com você, a palavra. Boa noite a todos. Eu cumprimento a mesa na pessoa do excelentíssimo senhor deputado Rafael Nobre, a quem eu agradeço por estar aqui compondo essa mesa e ao Abraão também, representando a todos os secretários do município e a quem fez a indicação de tão grande honraria ao Abraão. E quando o Alex foi falar comigo, primeira coisa que me veio à mente, Abraão, o que falar sobre o Abraão? E uma palavra veio à minha mente, a sua simplicidade, a sua forma de lidar com as pessoas. Você, após eleito, no seu dia a dia, você não perdeu essa simplicidade no trato. Você não perdeu a sua sensibilidade. E recentemente eu conversei sobre isso com você, sobre o seu slogan de campanha, sobre o ser humano, e que não perdeu a sensibilidade para tratar com o outro ser humano. E isso é de uma nobreza de caráter que é sua. E outra coisa que sempre me chama muito a atenção é a forma como você faz sempre questão de honrar os seus pais, seja por palavras ou seja com atitudes. E isso revela quem é você. Revela o filho do Miguel e da Marlene, mas também revela o pai do Miguel e da Marlene. É uma honra estar trabalhando ao seu lado, é uma honra poder participar com você do seu governo, junto com a professora Flávia, junto com os secretários que aqui estão, junto com os vereadores. Vou aqui fazer menção ao Leandro Hungria, que está compondo a mesa e representando a Casa Legislativa de Nilópolis. Então, é uma honra poder estar ao seu lado. E se eu posso falar algo a mais para você, porque eu já falo todos os dias, ele sabe disso. Eu gosto muito de citar alguns princípios bíblicos. E a Bíblia fala de diversos reis. E todos os reis mencionados na Bíblia e que obtiveram êxito e que tiveram um reinado longo, a Bíblia diz que eles foram retos diante do Senhor. Então, que você todos os dias tenha essa sabedoria, como você sempre faz questão de começar e iniciar a sua fala, você sempre pede a presença de Deus e deseja que Deus esteja com todos nós. Então, que Deus se faça presente na sua vida, que você tenha todos os dias em mente que é a sabedoria que vem do alto, que vai te conduzir, que vai te guiar, que vai te mostrar o melhor caminho. Eu sempre, às vezes, falo com você que a gente vai fazendo igual o curso da água. Quando a gente pode desviar, a gente vai desviando. Isso é sabedoria. Então, que Deus te dê essa sabedoria rotineiramente, para que você, ao encerrar o seu mandato, daqui a muitos anos ainda, você possa dizer que você cumpriu a sua missão e que você foi reto diante do Senhor. Porque mais importante do que você vai deixar para os seus filhos que aqui estão, é o que você vai deixar neles. E o meu desejo é que Deus abençoe a você diariamente, porque através de você, muitas pessoas que aqui estão e que estão lá em Nilópolis são abençoadas pelas decisões que você precisa tomar diariamente. Então, que Deus te abençoe, abençoe as suas mãos, te dê sabedoria para você conduzir e ser, não só hoje, mas todos os dias, exemplo para a sua família, exemplo para os seus filhos e para as pessoas que depositam em você toda a confiança, acreditando que você vai fazer sempre o melhor. Meu muito obrigada a você por me permitir fazer parte disso, de estar aqui hoje com você e todos os dias me ouvindo. Eu falo, quando as pessoas me perguntam, mas como é o Abraão? Eu falo dessa simplicidade e falo que você é um prefeito que ouve. E é muito bom poder trabalhar com você e saber que você para ouvir. Então, meu muito obrigada e parabéns, parabéns, Rafael, pela indicação. A Bíblia diz: a quem honra, honra.
Então, você hoje tá honrando o Abraão, não só pelo prefeito Abraão, mas pela pessoa do Abraão Davi Neto. Então, que você também seja honrado por Deus e por todas as obras das tuas mãos, que Deus continue te abençoando cada vez mais. Muito obrigada. Parabéns pela fala. Quero convidar aqui, para fazer uma breve saudação, a nossa secretária de Educação, vice-prefeita, professora Flávia. Boa noite. Gostaria de cumprimentar a mesa, cumprimentando o nosso deputado estadual, Rafael Nobre, o nosso vereador Leandro Hungria, cumprimentando ele, cumprimento todos os vereadores que aqui estão, o vereador Celso Costa, cumprimentando a Daniela Agero, cumprimento todos os secretários que aqui estão, tão parceiros desse governo, que nos ajudam a conduzir nossa cidade. Cumprimento também o doutor Serginho, deputado, o nosso prefeito, Abrãozinho Davi, homenageado da noite, o nosso deputado eleito pela nossa cidade, né? Ricardo Abraão, nosso deputado federal, doutor Bruno Cabral, vice-presidente do DETRAN. Que honraria, Abraão, receber a medalha de Tiradentes. E estava pensando em como remeter a minha fala aqui, numa segunda homenagem, a primeira dada pelo vereador Celso Costa e agora pelo Rafael Nobre, pensei justamente na medalha Tiradentes, no nome Tiradentes. No nome Tiradentes, vocês podem estar pensando, Tiradentes foi um mártir. Ele foi um mártir como a gente pensa e imagina toda uma descendência de família que luta para garantir direitos aos cidadãos da nossa cidade. E assim é a família Abraão Davi, através do próprio pai, Miguel Abraão, através do prefeito Farid Abraão e de outros que passaram, como Jorge Davi. E como Abraão fala sempre, não é fácil a vida de um administrador público. Muitas vezes eu tenho certeza que ele abdica de tempo com aquela princesinha que está ali na plateia, na plenária. De tempo de felicidade com a própria família, às vezes no final de semana, e está percorrendo a cidade. Tudo isso. A medalha Tiradentes é a simbologia da democracia, de uma pessoa que lutou pela democracia, a democracia que colocou o prefeito Abraão, eleito pelo povo na cidade, para conduzir os direitos de cada nilopolitano. Hoje nós saímos da FLIC, um festival literário, dentro da nossa cidade, o primeiro. Direito à cultura, como é direito à educação. A Daniele falou sobre o perfil humano do Abraão, também perfil humano que muitos citaram na primeira homenagem, que hoje está ratificado aqui, mas hoje eu presenciei, quando nós adentrávamos, e fiquei observando o Abraão, quando a gente entrava na FLIC, e já cumprimentando as pessoas, a primeira fala dele foi, não, vamos voltar. Porque as crianças estão lá do lado de fora, estão no sol, e primeiro são eles. Vamos seguir com o cortejo, vamos trazer as crianças. Crianças essas que sempre foram muito bem cuidadas pela família Abraão. E todas as vezes que a nossa cidade precisou de socorro e de reconstrução, era o nome da família Abraão que estava lá. Ou seja, através do Miguel, agora através do Farid, que levantou a cidade para que o Abraão hoje conseguisse conduzir, com a ajuda do Ricardo, do Rafael, que está aqui homenageando homens fortes, mas também com mulheres ao lado, como Daniele, como eu, e com todo o governo. Essa medalha, ela faz jus ao nosso prefeito pelo ser humano que ele é. Mas eu tenho certeza que a fala dele seria que ela é de cada um que também está nessa plenária, que ajuda a conduzir
o nosso governo, que ajuda a pensar de maneira coletiva, que essa é uma característica do Abraão, é de dar autonomia para trabalho, ajudar a pensar, ajudar a construir. Abraão, parabéns, muito obrigada por tudo. Parabéns, dona Flávia. Quero convidar aqui meu amigo, parceiro, deputado federal, Ricardo Abraão, que faça uma breve saudação. Bem, meu, boa noite a todos. Agradecer sempre primeiro a Deus por esse momento. Quero aqui na figura da esposa do Abraão, a Camila, do filho Miguel, da filha Marlene, né, agradecer a todos presentes nesse plenário, registrar a presença aqui do Bruno Cabral, meu amigo, vice-presidente do Detran, doutor Serginho, líder do governo, deputado estadual. Eu aproveito aqui, Serginho, para te agradecer pelo Centro Tecnológico na nossa cidade, o qual você também denominou o nome Prefeito Farid Abraão, aquela grande obra. Então, eu te disse isso, que só a minha volta para a política como candidato a deputado federal já tinha valido a pena com essa grande conquista que você trouxe para o nosso município. Falo de coração e te agradeço mais uma vez. Vereador Leandro Gria presente, vereador Celso Costa, Daniele, que é a secretária do nosso controle interno, Flávia, vice-prefeita, deixei o Rafael Nobre por último, nosso parceiro, amigo, deputado estadual eleito, que vem, como todos sabem, né, nessa grande parceria com a gente, trabalhando muito pelo nosso município. E parabenizar o Rafael pela iniciativa de estar homenageando aqui o Abraão com a medalha Tiradentes, que é a maior honraria dessa casa, que é a Casa do Povo, onde, quando eu cheguei aqui, me emocionei, porque meu pai, o Farid Abraão, teve 5 mandatos de deputado estadual, eu tive 2 deputados de mandato estadual nessa casa, nesse plenário, porque agora mudou para o prédio novo, mas na nossa época era esse plenário que foi palco aqui de grandes conquistas para o nosso estado, de luta por todos os deputados, e realmente me veio aqui uma lembrança que eu pude também, como o Rafael está fazendo agora, em vida, homenagear o meu pai aqui com a medalha Tiradentes, né, pelo grande homem que foi, pelo grande apaixonado que era pela cidade de Nilópolis, pelo nosso estado, e muito trabalhou, serviço prestado pelo nosso estado e principalmente pela nossa querida cidade de Nilópolis. E hoje eu venho aqui para também presenciar o meu primo, irmão, o Abraão, que com certeza teve grandes professores na vida pública, como foi o caso do meu pai, o Farid Abraão, com quem ele conviveu muito intensamente, né, após perder o pai dele, como ele diz. O meu tio Miguel, que foi outro político sensacional, um cara humano, que sempre se preocupou com o próximo. A gente fica feliz, Abraão, de te ver no caminho certo, no caminho do trabalho, da transparência, no caminho da dignidade, do amor ao próximo, como você diz, e realmente a gente vê isso em você. Prova disso é o carinho que você tem, principalmente com as crianças, né? É realmente bonito de ver. Aqui agora eu estava falando, Abraão, olha a Marleninha com você, o tempo todo brincando com ele, a filha. Né, a gente vê realmente esse carinho, o Miguel, então isso é muito importante. E você soube, né, porque acho que quase ninguém falou isso, mas suceder o Farid Abraão não é fácil, né? Era um prefeito realmente, como disse aqui o meu querido amigo e irmão tricolor Rodrigo Castro, que é nilopolitano e amigo nosso de longa data, mais do Abraão ainda de longa data, disse do nosso maior prefeito da história da nossa cidade, e suceder não é fácil. O Abraão veio dessa escola e vem fazendo isso com muito amor e com muito êxito. A cidade está no caminho certo,
são inúmeras conquistas que a cidade está tendo com Abraão à frente da prefeitura. Não vou enumerar aqui, que são várias, mas vou citar só a de hoje, né, que foi o Festival Literário e Cultural da Baixada Fluminense, a primeira vez na Baixada, e foi em Nilópolis. Então, isso é demonstração do trabalho, né, do trabalho desse grupo, de todos aqui, do secretário Antônio de Cultura, né, de todo o secretariado presente, porque todos nós sabemos que ninguém é forte sozinho, e o Abrão conseguiu qualificar esse secretariado junto com ele para trazer e conseguir entregar na ponta, que são as conquistas do nosso município. Então, eu fico muito feliz, Abrão, de estar aqui te parabenizando, pode ter certeza disso, estaremos juntos sempre, lado a lado, esse grupo de trabalho, né, para que a nossa cidade possa cada vez mais crescer. Finalizar pedindo a Deus que continue dando sabedoria ao Abrão, né, acima de tudo, discernimento, para que ele possa estar à frente, se Deus permitir, no nosso município de Nilópolis, mais uma vez no próximo ano. Um beijo e fiquem com Deus. Parabéns, irmão, pelas palavras. Quero convidar aqui nosso líder de governo, deputado estadual, doutor Serginho. Fica à vontade, nosso líder. Muito obrigado, Rafael. E aproveito te cumprimentando, você que preside essa sessão solene, justa homenagem a esse ser humano, das palavras que a gente ouviu aqui, prefeito. De maneira unânime, todos aqui falaram da sua simplicidade, da sua generosidade, do ser humano que você é. E isso é um retrato da figura pública, daquilo que você verdadeiramente transparece. Fiz questão de me fazer presente nessa justa homenagem, presidente, pela sua figura, pela delicadeza que você sempre teve no trato conosco. Por sinal, parece que isso é uma característica ímpar da sua família. Lá atrás eu tive a oportunidade de conhecer o Farid, o Ricardinho, e dali gerar uma relação de amizade fraterna consigo. E daqui de cima eu observava, o Rafael, o gestual de sua família. A sua pequena dançando Baby Shark para você, fazendo o gestual contigo. O sorriso do Miguel, que é idêntico ao seu sorriso, juntamente com sua esposa, a sua irmã, a sua família toda aqui, contemplando esse momento de uma justa homenagem à sua pessoa, que mais do que justo, nos demonstra que você não é só uma figura pública que transparece ser aquilo que a gente sabe que é. Quando a gente vê o seu filho com esse sorriso no rosto, a sua filha brincando contigo da maneira que estava ali debaixo, a gente vê verdadeiramente que tem um homem aqui com a sensibilidade enorme, que ama a sua cidade e, sobretudo, reflete na sua família aquele sentimento que todos nós aqui temos por você. Então, parabéns, Abraão, parabéns, Ricardinho, a família de vocês, é uma família que merece todas as honras. Parabéns, presidente, por essa justa homenagem, dando honra a um parceiro político. Deus abençoe sua vida, meu irmão. Quero convidar agora o nosso secretário de Cultura, Antônio Costa, para fazer o uso da palavra. Boa noite, Rafael, boa noite, autoridades presentes. Quando eu estava vindo para cá, hoje nós tivemos um dia histórico lá em Nilópolis, com o prefeito, com o vice-governador e várias autoridades na abertura do primeiro Festival Literário e Cultural da Baixada Fluminense, lá em Nilópolis. E foi um dia de exaustão por causa do sol. E quando eu, com o Thiago, com a Ingrid, pegamos a Avenida Brasil, eu vim imaginando o que eu poderia dizer aqui nesse lugar para honrar o nosso prefeito Abrão
Davi Neto. Aí quando a gente chega nesse lugar, e imaginando que a Avenida Brasil tenha sido para nós nilopolitanos, a partir da eleição do Rafael, da eleição do Ricardo, da eleição do Abraão, de uma construção de uma ponte que tanto era necessária em nossas vidas e que tanto fez falta no passado, quando nós não tínhamos os nossos representantes. Ver o Rafael sentado nessa cadeira, ver o Abraão do lado dele, o Ricardo, nesse plenário histórico para o Brasil, daqui onde estou, ali naquela pintura que está ali, ó, que é de um artista, Eliseu Visconti, onde ele retratou o plenário desse lugar quando era Câmara dos Deputados da antiga capital da República, e que ali do lado direito está um cidadão que tem uma ligação direta conosco, a nossa história, que é o deputado falecido Lucas de Andrade Figueira, que nesse plenário defendeu em 1946 a emancipação, a liberdade, para que nós fôssemos um município e tivesse na nossa certidão de nascimento escrito nilopolitano. Foi desse lugar que ele nos defendeu. Foi desse lugar que ele exigiu a sensibilidade do presidente interino Nilo Peçanha, que aceitasse libertar do jugo da política da coxa bamba do Porto de Iguaçu a fazenda, a antiga fazenda de São Mateus, no loteamento de Mirandela, e juntamente com o mesmo ato defendeu a libertação da fazenda dos Meritis. Em 1947, nesse mesmo plenário, ele, no seu discurso, ele leu o termo de aceitação do então presidente interino e nos libertou. Foi desse lugar. E ele está retratado naquele painel de Visconti. Aí a gente, no nosso imaginário, na construção do abaixo-assinado que nos deu a origem, estavam todos os Abraãos. Todos os filhos do seu Abraão fizeram parte do movimento de emancipação da nossa cidade. Todos aqueles que resistiram ao pântano, ao abandono da antiga fazenda e ficaram ali, eles ajudaram a construir o que somos hoje. A semeadura que foi feita lá nas terras de São Mateus, que deu origem à nossa cidade, que é o nosso berço, está aqui diante de nós hoje. Está ali o Rafael Nobre, filho da Alda, que está aqui, sentado aonde ele tem que estar. Um filho nobre da nossa cidade. Ao lado dele tem a descendência da nossa história. Está ali o Abraão Davi Neto, o Abraãozinho Davi e Ricardo Abraão. Nesse plenário, nesse mesmo lugar, onde dessa tribuna, Jorge Amado, em 1946, decretou através desta Assembleia que no Brasil não haveria perseguição, nós teríamos a liberdade religiosa de todos os cultos. Em 1956, desse mesmo lugar foi criada a primeira empresa de petróleo da América do Sul, que é a Petrobras, que resiste até hoje. Nesse mesmo lugar, em 1926, foi criado o modelo para toda a América Latina do Parlamento Brasileiro, que é a Casa dos Deputados, em maio de 26. Esse espetáculo, que é a nossa origem brasileira, está intimamente ligado ao que nós construímos ao longo da história lá em Nilópolis. E a Avenida Brasil nos trouxe de volta aqui para dar honra e para sermos testemunhas da semeadura dos Abraãos nas terras de São Mateus e que hoje estão exemplificadas sentado ali o Abraãozinho Davi, o Ricardo e Rafael Nobre. Nós, nilopolitanos ou não, todos aqueles que estão nesse plenário estão aqui para honrar a memória e a construção do que nos tornamos.
Então nos orgulhemos, porque através de Miguel, de Jacó, de Farid, de Miguel, de Nelson, de Anísio e de Davi e de Caú, de Nicinha e Maria, herdamos a nossa cidadania. Somos um berço. Nos orgulhemos de sermos nilopolitanos. Nos orgulhemos de ter na descendência da nossa genética política o exemplo hoje de honrar a memória do passado na ligação da via que nos trouxe aqui para imaginar o futuro através desses três jovens nilopolitanos que nos honra. E hoje, muito especialmente, o querido filho do Miguel, o nosso prefeito, Abraão Davi Neto. Eu estou muito orgulhoso de estar diante de toda essa plateia e diante de vocês, sentados na vista desse plenário, e atrás de vocês a conclusão da semeadura que nos transformou nessa história. Abraão, você, Ricardo e Rafael são as sementes que surgiram ao longo da construção de todos aqueles que fizeram da nossa história o berço da nossa cidadania. Parabéns, você merece todas as honras e eu estou emocionado de ver essa trilogia histórica nesse parlamento histórico. Muito obrigado. Antônio, como sempre, dando show no oratório. Parabéns, Antônio, você espetacular. Agora, para o nosso homenageado da noite, vamos exibir um vídeo que foi feito com muito carinho, com muito amor para você, meu irmão. Nascido em 13 de julho de 1980, Abraão Davi Neto iniciou sua vida política vendo sua família lutando pelo desenvolvimento de Nilópolis no âmbito municipal, estadual e federal. Filho de Miguel Abraão, um dos melhores prefeitos que a cidade já teve, Abraãozinho segue o exemplo de seu pai no amor e dedicação pelo município desde os 24 anos de idade, quando foi eleito para o seu primeiro mandato de vereador em 2004, se tornando um dos parlamentares mais jovens da história da cidade e vice-presidente da Câmara Municipal. Despertando ali a vontade de fazer mais pelo povo e pela cidade, Abraãozinho foi reeleito para mais 3 mandatos, sendo autor de diversas leis que trouxeram melhorias para o povo nilopolitano. Foi quando decidiu continuar o legado de seu pai, Miguel Abraão, em um novo desafio e cumprir a promessa que fez, ser prefeito de Nilópolis, assim como ele foi. Em 2020, sucedeu Farid Abraão, seu tio, amigo e grande inspiração, à frente da cidade, quando foi eleito para o seu primeiro mandato no Poder Executivo Municipal. Durante seu primeiro ano de governo, Abraãozinho tem cumprido seu compromisso de amor com a cidade. Novas escolas foram inauguradas, o Parque do Jericinó se tornou uma das principais áreas de proteção ambiental do estado do Rio de Janeiro e a cidade recebeu o maior pacote de obras já visto em sua história. Mas como falar do Abraãozinho prefeito sem falar do Abraãozinho ser humano? Um homem de família, pai do Miguel e da Marlene, nome dado em homenagem aos seus pais. Flamenguista fanático, amante do samba e do carnaval, apaixonado pela beija-flor, amor que vem de berço. Está sempre com um sorriso no rosto e disposto a ajudar quem precisa. É isso que o faz ser tão querido por quem o conhece. Por onde passa, Abraãozinho deixa seu rastro de humildade, carinho e cuidado com o próximo. Torço para vocês continuarem sempre esses meninos maravilhosos. Esse é o nosso prefeito, querido Abraãozinho. É, meu irmão, chegou a hora e o momento solene de entregar a medalha Tiradentes, a maior honraria oferecida por essa Casa Legislativa. O nosso agraciado hoje é o nosso prefeito, senhor Abraão Davi Neto, nosso prefeito da cidade de Nilópolis. É agora, meu prefeito. Não,
falei. Casa, entra aqui. Vamos levantar mais um pouco. Agora chegou a hora e o momento tão esperado, né? Agora com vocês, a palavra, meu amigo, irmão, prefeito, esse grande parceiro que a vida me deu, Abraão Davi Neto. Cadê você, Abraão? Agora com você, meu irmão. Tá dando a volta, cadê ele? Talvez um dos dias mais emocionantes da minha vida. Eu sempre faço isso, agradecer a Deus, acho que Ele acima de tudo, independente de religião. A gente tem que tá muito próximo porque as coisas acontecem de uma forma melhor. A gente encontra abrigo para os momentos difíceis, né? E como eu falei na live ecumênica lá no gabinete, no dia do aniversário da cidade, é sempre bom estar perto de Deus, sempre bom falar com Ele dos nossos problemas, agradecer pelas graças alcançadas. A gente sabe que Deus conhece nosso coração, a gente sabe que Ele sabe de tudo, que a gente não precisaria estar falando, mas eu até dei um exemplo durante a live, que meu filho também, Miguel, se fazia presente. O meu filho sabe o quanto eu o amo, mas por que não falar para ele: eu te amo, meu filho, todos os dias quando a gente se fala. E é assim com Deus também. A gente tem que estar próximo, como o Bruno falou, fez questão de repetir isso aqui hoje, que durante um dos momentos mais difíceis da vida dele, o conselho que eu dei a ele foi: se aproxima de Deus. Porque, como eu falei, as coisas ficam mais leves, as coisas ficam mais suaves, e a gente sabe que Ele quer o nosso bem, que a vontade dEle é boa, perfeita e agradável a todo momento. Falar aqui do meu amigo, do meu irmão Leandro Hungria, junto com Rodrigo de Castro, pessoas que a gente se conhece há tanto tempo, a gente tem um carinho, uma amizade, né, de sair junto, de estar junto, sair para jantar, de bater papo, jogar conversa fora, naqueles momentos de lazer que a gente tem. Para mim é muito importante a presença de vocês aqui no dia de hoje. O Celso, fiz questão de falar com o Alex para que você fizesse parte da mesa, pelo gesto que você teve, de apenas ter comentado contigo de que o nosso querido amigo falecido Alberto Salles, enquanto vereador do Rio, tinha aprovado um título de cidadão honorário da cidade do Rio de Janeiro para me ofertar. E você, na mesma hora, falou assim: olha, eu gostava muito dele também e vou fazer de tudo para te entregar com o nome dele. Essa tua atitude, Celso, mostra o teu caráter e a tua humildade, né, de querer me entregar o título ainda com o nome do nosso saudoso Alberto Salles. Infelizmente não foi possível, mas você fez aquela cerimônia maravilhosa na Câmara do Rio de Janeiro, e que eu também recebi com o coração muito alegre, né, e tenho certeza que vou guardar isso até os últimos dias da minha vida. A Dânia, que eu chamo carinhosamente, né, é ela que era presidente do nosso Instituto de Previdência de Nilópolis. E no início do meu mandato, a Flávia me veio com a ideia de chamar a Dani para ser secretária municipal de controle interno. E eu falei para a Flávia no momento: eu duvido que ela aceite, pelo tamanho do problema que é de assinar junto com o prefeito, de ter quase as mesmas responsabilidades do prefeito, né, na hora que a cobrança vem. E, para minha surpresa, ela aceitou, e hoje trabalha lá da sala do lado da minha. É ela que bate na minha porta e entra com uma pilha de processo para despachar comigo. É ela que tenta a todo custo ler toda a folha de cada processo para me blindar dos problemas que a gente sabe, né, que por mais correto que a gente caminhe. Meu tio tinha uma palavra, Dani, me permita abrir um parênteses, de que a gente não tem o direito nem de errar enquanto político, porque se nós errarmos, nós estamos sujeitos a sair como ladrões. Ele falava isso para mim.
né? E você é uma pessoa que está lá para me blindar disso, para que eu continue sempre tendo análise correta de cada processo, para que as cobranças, se vierem, sejam, né, suaves no futuro. A Flávia, minha vice-prefeita, é uma pessoa que movimenta a prefeitura como talvez nenhuma outra, está sempre buscando o evento, sempre buscando um carinho enorme com as crianças, preocupação com a nossa educação. Então, Flávia, muito obrigado por tudo também, por estar ao nosso lado. E doutor Serginho, o que falar dessa pessoa que eu não conheço há muito tempo, mas que tem um carinho fantástico. Serginho, eu te falo aqui, não é papo de político não, como muita gente gosta de dizer. O meu pai me ensinou a amar Cabo Frio. O meu pai só saiu desse país para ir uma vez ao Paraguai, na cidade do Leste, que é ali vizinho com Foz do Iguaçu. O meu pai nunca fez na vida uma viagem internacional, mas o prazer que ele tinha em estar em Cabo Frio, nos momentos de lazer dele, era algo que eu guardo no meu coração até hoje, das minhas brincadeiras com ele na Praia do Forte. Né? Enfim, a gente se emociona porque... Então, aqui meus sobrinhos, a gente tinha uma casa no mesmo condomínio. Meu pai comprou uma casa num condomínio em Cabo Frio quando eu tinha 1 ano de idade. E a minha irmã, que está aqui também, depois comprou uma casa ao lado. Então, bons momentos da minha infância eu passei em Cabo Frio, dentro do condomínio Cotage e também ali na Praia do Forte. Comi muita pizza naquele Mr. Pizza que resiste ao tempo e está lá até hoje, 20 anos, 40 anos atrás, né? Quando eu ia a Cabo Frio, já desde criança. E assim... É uma felicidade muito grande, meu irmão. Hoje eu tenho um apartamentinho lá, que eu vou muito pouco. Mas eu tenho a certeza, Serginho, não é pedindo voto para você já não, mas eu tenho a certeza que o meu segundo mandato de prefeito de Nilópolis vai ser junto com o seu primeiro mandato de prefeito de Cabo Frio. Tenho certeza disso. E que você vai resgatar aquela cidade, porque é triste a gente passear ali pelo centro da cidade, numa área nobre ali, que os turistas estão ali, né, e ver os problemas que a cidade vem enfrentando. Falo isso do coração, como cidadão, não como político e nem como cabo eleitoral teu para a próxima eleição de prefeito. Então, meu irmão, obrigado pelo teu carinho, pela tua presença no dia de hoje. Para mim é uma felicidade muito grande contar com você aqui nessa grande homenagem que eu estou recebendo. Meu primo irmão Ricardo, já foi falado aqui, que quando meu pai faleceu, eu ganhei um novo pai, que foi meu tio Farid Abrão. E por incrível que pareça, eu não sei se... Eu falo isso para algumas pessoas, o meu tio Farid, eu não tinha muito contato com ele quando eu era criança. Eu via meu tio, eu saía de perto, ele ficava me perturbando, e eu, quando encontrava com ele, eu ia para o outro lado. E o tempo foi passando, né? E a gente, quando eu decidi em 2004, meu pai faleceu em 2000, ser candidato a vereador a primeira vez, eu fui procurar ele, fui procurar o meu tio Anísio, que eram as duas lideranças que a gente tinha na política, né, e na família. E aí os dois, para minha surpresa, me falaram da mesma forma. E saí disso. Falei, mas o senhor não é político? Mas eu já estou cansado e foi até agora, né? Mas me aconselharam a não entrar na vida pública. E eu consegui passar para eles naquele momento, que era um desejo do meu coração, de dar continuidade a um trabalho que meu pai iniciou, né, e que meu tio, meus primos deram continuidade. Então, ali eles entenderam. E veio a minha primeira eleição em 2004, me reelegi em 2008, me reelegi em 2012, me reelegi em 2016 prefeito. E em 2020, Deus colocou a mão mais uma vez, a gente sabe que tudo acontece de acordo com a vontade dele, e eu ganhei a eleição para prefeito da cidade de Nilópolis, com a força da nossa família, com a força do meu irmão Rafael Nobre, que hoje também está aqui me agraciando, com a maior honraria que o Estado do Rio de Janeiro pode oferecer a alguém. Rafa, falar de você é fácil e é difícil ao mesmo tempo. É fácil porque a gente te conhece, a gente sabe do teu coração, a gente sabe do teu empenho, né? E você, quando me falou que ia me homenagear, você falou assim, olha, a primeira medalha que eu vou dar, e eu não poderia dar para outra pessoa, por tudo que você faz pela cidade, por tudo que você representa para mim, por ter sonhado esse sonho junto comigo. E tenha certeza, irmão, que o teu sonho é o meu sonho. A gente sonha sempre, não só o nosso sonho pessoal, mas o sonho de ter uma cidade cada vez melhor, uma cidade, né, que a gente sabe que a dificuldade de administrar é muito grande pelo recurso que a cidade tem, né, pelo baixo orçamento que nós temos. E a gente caminhava na rua, vou falar isso aqui mais uma vez, durante a nossa campanha, você, campanha de vereador, né, e eu de prefeito,
E quantas vezes as pessoas nos pediam obras de encosta, nos pediam obras que a cidade, a gente sabia que a cidade não teria condições de suportar financeiramente, e em nenhum momento nós mentimos para a nossa população. A gente falava naquele momento que obras daquele porte nós não teríamos como prometer, mas que a gente prometeria o nosso empenho, a nossa dedicação para buscar no governo do Estado, para buscar no governo federal, e nem nos melhores sonhos eu poderia imaginar que a gente teria um governador tão parceiro como é comigo, com você, com o Ricardo, com a nossa cidade de Nilópolis. O Cláudio é uma pessoa que eu devo muita gratidão, uma pessoa que todo mundo que me encontra fala para mim o seguinte: pô, o Cláudio gosta de você de verdade, porque quando a gente fala de Nilópolis, ele sempre toca no teu nome com muito carinho. E assim, ele demonstra isso não só com as palavras, mas também com atitudes, porque nós levamos um pacote lá debaixo do braço, 78 milhões de reais, e o Cláudio na mesma hora chamou o Uruan, essa outra figura fantástica do estado do Rio de Janeiro, e ali pediu que o Uruan pegasse a equipe dele, colocasse junto com a nossa equipe de Nilópolis e desse andamento naquele processo, e isso gerou lá a obra do calçadão de Nilópolis, que nós vamos entregar agora, a obra do calçadão de Olinda, 23 obras de encosta, todo o entorno do cemitério, enfim, a gente acaba que toda recuperação de calçada e muro da supervia, assim, são obras, como eu disse, que a gente jamais teria condições de fazer com recurso próprio da nossa cidade. E o Cláudio colocou a mão, nos ajudou. Então aqui eu quero externar mais uma vez toda a minha gratidão ao Cláudio Castro e ao nosso vice-governador Tiago Pampolha, que esteve presente hoje na nossa cidade na abertura da FLIC, que é o Festival Literário e Cultural da Baixada Fluminense, que nós tivemos a honra de trazer para a nossa cidade. Externa aqui também a minha gratidão quanto a esse evento ao nosso sempre deputado Pedro Augusto, que foi quem plantou a semente lá atrás. Então, Rafa, meu irmão, muito obrigado de coração por esse dia maravilhoso que eu estou vivendo. Começamos juntos no campo do Jericinó, e eu estou aqui hoje recebendo essa maior honraria que o Estado poderia me ofertar das suas mãos. Falar da minha família, eu acho que é a base de tudo, né? Eu gosto de voltar sempre às minhas origens, não só a minha origem paterna, mas também a minha origem materna. Vocês sabem que a minha família, né, por parte de pai, meus avós eram libaneses, vieram para cá muito novo, sem saber ler, sem saber escrever o português, e Nilópolis os acolheu e foi a terra que deu a eles a oportunidade de vencer na vida e criar 9 filhos, né, meu pai mais 8 irmãos, com toda a dificuldade que eles tiveram, e mesmo com essa dificuldade nunca se desviaram do caminho da retidão, da dignidade e do respeito. Conseguiram transmitir isso muito bem para o meu pai e para todos os meus tios, e isso vem se passando de geração em geração. Está aqui a minha irmã, e meu falecido irmão também, que praticamente um outro casal de pais que eu tive pela diferença de idade. Não quero dizer que você está já com uma idade avançada, mas é a verdade, são 20 e poucos anos de diferença, 26 anos, se não me engano, de diferença, e a minha irmã para o meu irmão era 1 ano de diferença só. Então, quero externar aqui minha gratidão a vocês por toda a criação que vocês me deram, por estarem sempre presentes, e pode ter certeza que eu amo muito você e o meu irmão que está lá em cima. Meus sobrinhos, Rafael, Gabriel, a Jéssica, que é filha do meu irmão, mas que não pôde estar presente, outro era praticamente irmãos, a Jéssica é mais nova, mas o Rafa e o Gabi, uma diferença de idade mínima, praticamente irmãos que eu tive durante a minha infância. E sou muito grato a Deus pela família que eu tenho, né, por parte de pai, como eu falei, e também por parte de mãe. Eu falei hoje de manhã e falo isso com a pureza do meu coração, de que eu tenho muito orgulho da minha origem materna também. Meu avô materno era português e a minha avó materna era negra. E hoje, naquele evento que nós estávamos tendo lá de diversidade cultural e sobre preconceitos, de igualdade, falando de respeito, eu tinha a imagem da minha avó Maria toda hora na minha cabeça. Ela faleceu, eu era muito pequeno, e eu tenho uma única foto com ela que eu boto na minha estante da sala. E eu tenho muito orgulho de carregar esse sangue nas minhas veias também. Deus foi tão generoso comigo que me deu esse moleque maravilhoso aqui, que
meu filho Miguel Abraão, quando eu tive a oportunidade de homenagear o meu pai, né, filho? E você sabe, eu falei isso para você, olha a responsabilidade do nome que você carrega. Você não conheceu o seu avô, mas você sempre escuta alguém falar bem dele, você sempre escuta do homem espetacular que ele foi, não só do lado político, mas também do lado pessoal. E seguindo as bênçãos de Deus, Deus colocou na minha vida a Camila, em 2017, uma pessoa que até a gente tem uma diferença de idade considerável, mas a gente se dá tão bem que parece que nós temos ali, somos muito próximos em idade. Talvez ela seja mais velha do que ela realmente tem de idade, né? Então, assim, meu amor, eu te amo muito. Obrigada por esse presente maravilhoso que você me deu, que é a nossa filha Marlene. Obrigado por ter permitido eu fazer essa homenagem à minha mãe, que faleceu em 2018, e batizar aquela pequenininha ali de Marlene Abraão Duarte Davi. Então, assim, eu só tenho que agradecer a Deus, agradecer a cada um que se faz presente. E essa medalha que eu recebo hoje, ela é o reflexo de um trabalho. Eu tenho certeza que, por maior amizade que o Rafael possa ter comigo, por maior amor que ele possa ter por mim, ele jamais me daria uma medalha Tiradentes se ele não visse que a gente se esforça dia e noite para governar a nossa cidade de uma forma justa, de uma forma digna e de transformar a vida dos nossos cidadãos nilopolitanos. E a gente não está sozinho nisso. Eu tenho o Rafael na LERJ, eu tenho o Ricardo em Brasília, eu tenho cada secretário me ajudando, me apoiando, me transmitindo confiança, me mostrando a direção a seguir. Eu tenho cada funcionário daquela prefeitura que eu tenho a certeza que se dedica dia e noite, assim como nós, para que a nossa população tenha dias cada vez melhores. Então, aqui, essa medalha que hoje eu recebo é uma extensão do trabalho de cada um funcionário, seja ele comissionado, seja efetivo, seja seletista, da Prefeitura Municipal de Nilópolis. Então, para finalizar, eu quero aqui deixar a vocês o meu muito obrigado e que Deus continue nos abençoando, nos mostrando o caminho certo a seguir, nos mostrando como atender a cada necessidade da nossa população. Um beijo no coração de todos, fiquem com Deus. Desculpa, Alvinho. Apenas para registrar a presença, Alvinho, Farol, Rafael Regis, né? Falei do Leandro, que está aqui representando vocês aqui em cima. Obrigado pela presença e pela parceria na Câmara de Vereadores. Quebrando o protocolo aqui, eu não vou ser o único homenageado dessa noite. Eu quero aqui prestar também a minha homenagem a esse irmão, por tudo que se representa para a nossa cidade, meu amigo. Pela força que você tem, pela tua dinâmica de trabalho. Eu quero passar as tuas mãos esse troféu que demorou, mas saiu, e saiu no dia exato de hoje. Obrigado por tudo, meu irmão. O nosso grupo de trabalho, eu tenho certeza que tem muita alegria ainda para dar para aquela cidade. Antes de eu começar meu discurso aqui, de falar desse irmão que a vida me deu, mais uma vez eu quero aqui agradecer a presença do vereador Leandro Hungria. Obrigado por tudo, você fez parte disso, me ajudou muito, se esforçou muito, você e todo o seu grupo de trabalho. Quero aqui agradecer ao vereador Celso Costa, um grande parceiro que a vida me deu, irmão, parceiro. Daniele, quero aqui agradecer também por todo o carinho. Nossa vice-prefeita, secretária de Educação, professora Flávia. Quero aqui agradecer, né, o deputado, fiquei muito feliz, doutor Serginho, nosso líder de governo. Tivemos uma eleição muito acalorada, disputada, mas também muito respeitosa. A gente tem um carinho, doutor, pelo senhor muito grande, Abraão, Ricardo. A gente agradece pelo grande investimento na nossa cidade, que é o Centro Tecnológico. A gente aqui não tem vaidade. A gente aqui temos uma missão e um compromisso com o Estado do Rio de Janeiro e com a nossa cidade de Nilópolis. E é o nosso compromisso de reabrir o Hospital JK também, que a gente conta com o senhor, com a sua ajuda, com o seu apoio.
O senhor falou que é pré-candidato lá em Cabo Frio. Eu tive uns votinhos lá, como eu falei ali, 900 votos. Pode contar com o meu carinho, com o meu apoio. Obrigado por tudo. Quero falar aqui desse parceiro, irmão, que a vida também me deu, o deputado Ricardo Abrão. Ricardo, obrigado por tudo. Se hoje eu estou aqui presidindo essa sessão, irmão, é porque ninguém é forte sozinho. É porque você me ajudou, todo o nosso grupo de trabalho. O seu pai foi um professor. O seu pai, quantas e quantas vezes, o meu primeiro mandato, me ajudou ali. Então, assim, obrigado por tudo, esse grande parceiro que você tem sido. Quero que agradecer ao doutor Bruno Cabral, né, nosso vice-presidente do DETRAN do Estado do Rio de Janeiro. Obrigado por tudo. Quero agradecer aqui a presença dos vereadores. Mas eu vou começar primeiro pelo eterno vereador Jorge Ney. Jorge Ney, obrigado aí pela presença. Fiquei muito feliz. Quero aqui agradecer a presença do vereador Rafael Regis, meu xará, Alvinho, vereador Farol do Paiol. Mas eu quero aqui também saudar, com todo respeito a todas as mulheres, a mulher mais bonita do plenário aqui, que é minha mãe, dona Alda Nobre. Cadê ela? Foi no banheiro? Depois a segunda mulher mais bonita, que é a Michele Nobre, minha esposa, que eu tanto amo de paixão. Cadê minha filhona, Vitória? Foi no banheiro também? Quero aqui saudar a primeira dama, Camila, obrigado pelo carinho, Miguel, Marlene, a todos vocês aqui, todo o secretariado, estou muito feliz. Abrão, eu vou quebrar o protocolo aqui, vou até levantar. Eu estava com várias folhas, né? Eu peguei um monte de folha para criar texto, eu falei, meu Deus, o que, que eu falo? Mas eu vou falar do coração. Doutor, eu fiz uma pergunta sua aqui, eu falei, Sérgio, então quanto te mandato? Achei que era 3, aí você falou, eu fui para o segundo. Eu sempre sonhei hoje, eu sempre tive o sonho, eu nunca sonhei de ser vereador, de ser prefeito, eu nunca tive isso no meu coração. A primeira eleição que eu disputei foi de deputado estadual em 2014. Eu tive uma votação expressiva e tem uma coisa que eu levo para a vida. Não cai uma folha de uma árvore se Deus não permitir. Naquele momento não foi, né, não foi da vontade de Deus nem do povo. Eu fui em busca do meu sonho. Né, em 2016, eu perdi a eleição no dia 5 de outubro, lembro como hoje. No dia 6, o Farid estava fazendo contato comigo, Ricardo. Me lembro que na época eu fiquei até um pouco, meu irmão, brabo. Eu falei, pô, perdi a eleição ontem, esse cara já está me ligando hoje e tal. E ali foi se iniciando uma parceria, né, muito respeitosa. E eu decidi, conversei com a minha mãe, com meus familiares, e apoiei o Farid. Foi a escolha mais certa que eu fiz do mundo. E ali Deus me honrou não só de ganhar a eleição, mas de ter sido o vereador mais votado daquele pleito, em 2016. E foi ali onde que iniciou essa amizade aqui com o Abrão, nessa cumplicidade, né, fizemos um trabalho muito bacana na nossa cidade, e depois veio o segundo mandato, né, e o Abrão estava sucedendo o Farid. Abrão era o pré-candidato a prefeito, e eu pré-candidato na minha reeleição, e o Abrão, parece que assim, tudo que o Abrão falou ali, quando ele falou das reuniões, Abrão, a gente pensa muito igual e muito parecido, né, já estava aqui na minha cabeça de poder falar quase as mesmas coisas que você falou. Eu fui o primeiro a botar a foto do Abrão no WhatsApp, porque eu acreditava no projeto, sabe, Abrão? Sempre acreditei em você. Eu fui o primeiro a fazer a reunião para ele, dos vereadores. Eu falei, meu irmão, eu acredito no projeto e vou até o final. Às vezes a gente até se arrepende, né, doutor Serginho, que a política, hoje poucos, né, Ricardo, tem palavra. Né? A gente vê aí na política, aí muitos prometem, e daqui a pouco está com um, está com o outro. E eu fiz a minha escolha ali, eu falei, pô, vou apoiar o Abrão, eu acredito no projeto. E a gente saía para as ruas, fazendo as nossas caminhadas, fazendo as nossas reuniões. E tem uma dessas reuniões que ficou muito marcada, que foi na rua Sargento Manuel Rodrigues, né, na Vila Esperança. E a gente fez uma reunião organizada por uma liderança chamada Bruno, a gente chama até carinhosamente Bruno Penareia. E a gente fez a reunião, e a gente estava de costa para uma encosta que há mais de 40 anos aqueles moradores do bairro do Cabuí sonhavam. Né? E quando acabou a reunião, todos aqueles moradores falavam assim, Abrão, Rafael, a gente só quer fazer um pedido a vocês, se vocês ganharem a eleição, vocês fazem essa encosta para a gente, duas casas já desabou, a gente não consegue dormir, quando chove, a gente tem que sair das nossas casas. Naquele momento ali, tanto o Abrão quanto eu, a gente falou, olha só, se a gente tiver que ganhar o voto de vocês mentindo, a gente vai sair daqui sem um voto, porque mentira a gente não conta. Mas uma coisa a gente vai falar para vocês, a gente não vai medir esforços, seja no governo do Estado, seja no governo federal, seja no Senado, para poder fazer essa encosta. E Deus foi tão maravilhoso que o Abrão ganhou a eleição, né, eu fui reeleito,
E a gente conseguiu um pacote de obras de 78 milhões, como foi falado pelo Abraão. Não o Abraão sozinho, não o Rafael sozinho, junto com o Ricardo, junto com a dona Flávia, junto com todo o nosso grupo de trabalho. E a gente agradece aqui, Rodrigo Castro, né, com todo o carinho, esse grande parceiro que você tem sido, esse elo entre a cidade de Nilópolis e o governo do estado. O Cláudio tem tido um carinho muito grande pela Baixada Fluminense, a gente fala especial por Nilópolis. Nunca recebemos tanto recurso igual a gente recebeu agora, 78 milhões. E eu lembro que nas nossas reuniões, eu, Ricardo, Abraão, dona Flávia, e a gente falava assim, Rafael, você fala das encostas, o Abraão falava das praças, Ricardo falava das obras no bairro do Ar de Ouro, no Morro da Mina, dona Flávia, cada um falava um pedaço. E chegava no final, a gente ia esquecer, porque eram tantas obras na nossa cidade. Então, a gente fica feliz. E quando eu decidi dar essa medalha para o Abraão, eu falei assim, cara, eu tenho várias pessoas para homenagear. Embora eu queira aqui agradecer todo o meu grupo de trabalho, agradecer aqui meu chefe de gabinete, Alex. Obrigado por tudo, Alex. Quero aqui agradecer a toda a organização. Mas eu falei assim, eu tenho tantas pessoas para homenagear, mas eu seria injusto da minha parte, Abraão, se você não fosse a primeira pessoa. A gente faltando ali 3 meses para as eleições, eu até achei que o Abraão ia falar isso ali, e a gente passando um momento tão turbulento na Câmara Municipal de Nilópolis, Leandro, e naquele momento ali eu liguei para o Abraão, a gente já com a campanha na rua, fazendo reuniões, já tinha feito diversos compromissos, e eu liguei para o Abraão e falei, Abraão, quero te falar uma coisa aqui, eu não vou ser mais candidato, eu vou te ajudar. Eu vou te ajudar na Câmara, eu vou continuar como vereador. Esse sonho pode ser adiado, eu sou muito jovem, estou muito novo, eu quero poder estar do teu lado, mas eu quero poder estar junto, a gente vai resolver esse problema aqui. Aí ele parou, pensou, desligou o telefone, depois ele me liga, Rodrigo, mais ou menos umas 2 horas depois, Rafael, deixa eu te falar uma coisa, você sonhou comigo o meu sonho, agora eu vou sonhar contigo o teu sonho. Irmão, vamos com tudo, que esse problema é comigo, esse problema aqui eu vou resolver, você vai ganhar a eleição e vamos com tudo. Cara, aquilo dali, assim, eu escutando ele falando aquilo dali, eu falei, cara, mas o cara está com um problema grande, então aquilo dali impactou na minha vida. Eu falei assim, cara, vamos com tudo. Então, assim, hoje, Abraão, não só por mim, pelo meu projeto, por tudo que você fez, mas pelo que você faz pela nossa cidade, pelo grande líder que hoje você é o meu líder político, né? Às vezes a gente fala assim, poxa, está ventando muito, é tantos problemas, mas eu quero te falar aqui, meu irmão, sabe por que está ventando muito? Porque só sente esse vento todo quem está no alto da montanha, e você está no alto da montanha, nós estamos no alto da montanha, é por isso que venta muito, quem está no pé da montanha não sente esse vento todo. Então é mais do que merecido essa grande homenagem, essa grande honraria, a maior honraria, né, a medalha Tiradentes do Estado do Rio de Janeiro. Quero te agradecer aqui, em nome da nossa cidade, em nome do nosso povo, do nosso grupo de trabalho, em nome da minha família, em nome da família nobre, obrigado por tudo, eu te amo, quero te dizer que eu sempre serei fiel, leal, parceiro e irmão. Vamos com tudo, obrigado, meu irmão. Antes de encerrar a sessão aqui, eu gostaria de informar a todos, as visitas guiadas pelo Palácio Tiradentes estarão de volta aberta. Realização as agendas pelo acesso do site da Alerj, gostaria de agradecer a presença de todos vocês, reiterar o nosso respeito ao homenageado, também posso deixar de agradecer aqui a todos os servidores que contribuíram para esse grande evento e acontecimento. Tenha todos uma boa noite e declaro encerrado essa sessão.